O fluxo ins e ex, eles são tão parecidos que o pico de fluxo, principalmente, que essa relação, ela acaba ficando de 1 para 2. Eu acabo ouvindo a expiração com bastante intensidade, coisa que no vesicular eu não ouço. Como eu disse, a pausa ela não vai existir entre um ciclo e o outro quando eu estiver em respiração espontânea. Já na ventilação mecânica também não vai existir, mas depende de uma regulagem do ventilador, que é a pausa inspiratória.